Bom dia pessoal, Dorival Neves mais uma vez no canal para vocês, fazendo um vídeo novo. Agora são exatamente 9 horas pessoal e 6 minutos da manhã. E nós estamos aqui pertinho de Pordenone, na região de Porto Bufalé. Estou fazendo aqui nosso primeiro cliente da manhã. Hoje eu tenho só 2 clientes que depois o caminhão vai fazer manutenção. Temperatura externa, pessoal, 20 graus Celsius. Já está começando a ficar fresco já pela manhã. De manhã e de tarde está começando a ficar fresco. Tem que sair com a blusa de moletom. Depois, durante o decorrer do dia, por exemplo, agora são 9 horas, já tirei, né, a blusa. Começando a chegar o inverno, pessoal. Quero deixar um abraço aí pro nosso amigo Cleiton Vettorazzi. É de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Tá sempre aí fazendo comentários aí, participando dos nossos vídeos, fazendo perguntas. Vou até deixar aí uma explicação aí relacionada a uma pergunta do nosso amigo Cleiton Vettorazzi. Às vezes, pessoal, a gente faz os vídeos do canal aí, a grande maioria das pessoas que fazem vídeos, né? Às vezes elas não citam o dia exato que está sendo feito o vídeo, como é o meu caso, porque às vezes a gente faz vídeos seguidos, né? E deixa ali guardado, porque às vezes acontece de você precisar postar um vídeo e talvez não é naquela semana que você gravou. Talvez você gravou um vídeo aí há uma semana atrás, por exemplo, e aí tá postando o vídeo hoje, entendeu? Às vezes a gente tem vídeos armazenados dentro do canal ali que não foi postado ainda, talvez de 10 dias atrás, né? E por isso, no meu caso, às vezes eu não cito, né? Na grande maioria das vezes eu não cito em que dia que eu estou fazendo o vídeo e a data por esse motivo, né? Talvez pode ser postado um vídeo aí tipo assim, de um mês atrás, né? Talvez vamos supor, às vezes um inscrito fez uma pergunta e aí você, poxa, é interessante isso aqui, eu vou colocar já no canal. E você já tinha um vídeo preparado para poder colocar naquela semana, e você não coloca porque o vídeo da pergunta do inscrito foi mais interessante, né? Então, dando uma resposta aí que talvez seja até uma curiosidade de outros inscritos, o nosso amigo Cleiton fez essa pergunta, né, do porquê que eu não cito os dias, né, que está sendo gravado o vídeo. Então basicamente é por esse motivo aí, porque eu não citando o dia, eu posso postar o vídeo em qualquer mês que eu quiser, entendeu, Cleiton? Então é por esse motivo aí. Por exemplo, hoje esse vídeo aqui está sendo gravado no dia 26 de setembro, né? Está sendo gravado no dia 26/9 de 2023. Então vou postar esse vídeo aí no canal o mais rápido possível, justamente porque é um vídeo para explicar o motivo do porquê eu não gravo vídeos e coloco mais a data, né? E não falo mais o dia e a data que eu estou gravando o vídeo. Não falo se é segunda-feira, não falo se é terça-feira, é difícil, né? Às vezes pode ser até que eu diga qual dia que é, porém a data eu estou evitando de citar, né? Porque eu tenho mais liberdade para poder citar o vídeo, né? Colocar o vídeo, postar quando eu tiver uma necessidade, digamos assim. E agora nós estamos indo sentido a Pordenone, pessoal. Pordenone, depois de Pordenone a Maniago. Daqui até onde a gente está, até Maniago, dá basicamente 1 hora, né? A gente faz em 1 hora mais ou menos. De 40 minutos a 1 hora. que vamos.
espero que eu tenha aí respondido aí, que o nosso amigo Cleiton tem entendido, né? O porquê que eu não coloco, não falo mais o dia que eu estou gravando o vídeo. E se você observar, você vai ver, né? Vocês vão conseguir perceber que a maioria das pessoas que gravam vídeos e colocam no YouTube, eles não falam que dia que é, né? Que fica mais prático para poder colocar o vídeo, né? Por exemplo, eu posso dizer, se eu faço esse vídeo essa semana, por exemplo, hoje são 26 de setembro, e aí eu carrego o vídeo lá no YouTube, que eu tenho que carregar em casa com o Wi-Fi para poder carregar mais rápido, né? Carrego lá. Se eu quiser postar esse vídeo no próximo mês, então agora já fica meio complicado para mim postar, porque eu já falei no vídeo que hoje é 26 de outubro, né? Então pra gente que grava tipo vídeos rápidos de 10 minutos, né? 10, 15 minutos, e eu no meu caso que eu posto um vídeo uma vez a semana, somente para poder mostrar para vocês o meu dia a dia, então não é tão interessante. E a maioria das pessoas que gravam vídeos para o YouTube fazem dessa forma, né? A não ser que sejam vídeos, por exemplo, o vídeo que eu gravei das minhas férias, né? Então aquele vídeo ali é interessante que eu coloque a data que foi, com o dia que foi, porque não será lá um vídeo para poder deixar ali marcado, né? Com umas férias que eu fiz no final do ano. Por exemplo, eu tenho um vídeo para carregar, que eu vou especificar a data também para vocês, que vocês vão perceber que é um vídeo avulso também, porque é um vídeo que eu fiz ali do final das minhas férias que eu fui no Brasil, tá, pessoal? Eu fui no Brasil na virada do ano de 2022 para 2023, fiquei lá de dezembro de 2022 até janeiro de 2023, e eu vou tentar colocar esse vídeo aqui no canal para ficar armazenado aqui, né, no canal, para que as pessoas possam ver e que possam ser também alguma coisa para mim, né, que vai ficar no meu canal ali guardado. E ali vai dar para perceber que não é um vídeo recente, é um vídeo antigo, né, que eu fiz ali naquele mês ali, no final do ano, Natal, né, Ano Novo. Então vai dar para ver ali pelo vídeo, através do vídeo, as luzes, né, os fogos de artifício, né, toda aquela coisa ali. O show, né, fui no show do Fala Mansa, Nath Roots cantou no show, depois eu fui nos locais ali onde tinha um forró, né, que é fechado, a casa, tipo a casa de show, né, não tem, Itaúnas, e que eles fazem ali todo ano, eles fazem eventos ali, espetáculos. E agora nós estamos passando aqui, pessoal, por Prata de Pordenone. A gente está bem pertinho de Pordenone. Já passei com vocês aqui por esse local aqui algumas vezes, né? Fiz alguns vídeos aqui. Porém, normalmente nessa rotatória aqui, aonde a gente vai entrar agora, eu pego lá em vez de passar direto ali na rotatória, eu pego na terceira saída lá à esquerda. Hoje eu vou fazer aqui direto, para fazer uma rota diferente aqui com vocês. Visto que também teve um inscrito que pediu para poder fazer alguns vídeos aí passando dentro das cidades, né? E aí é difícil também, né? Porque a gente com o caminhão é difícil passar dentro da cidade, entende? A não ser que a gente chega para descarregar alguma coisa ou carregar, mas é muito difícil passar dentro da cidade, porque com o caminhão o trânsito geralmente te desvia e te coloca para fazer um contorno fora das cidades, né? Então a gente passa dentro de algumas cidades às vezes, mas depende muito da cidade, se é a rota, se não é, entendeu? Se é uma aproximação ao cliente. Mas eu tenho me esforçado em fazer às vezes alguns vídeos aí passando dentro de alguns locais ali
onde as pessoas conseguem ver como é que são as casas aqui, né? Inclusive tem alguns vídeos aí no canal que mostram, né, como são as casas aqui, as cores que normalmente você encontra as casas aqui, né? Então tem alguns vídeos relacionados a isso aí também. Então espero que eu tenha conseguido aí esclarecer a dúvida do nosso amigo aí, nosso amigo Cleiton Vettorazzi, lá de Caxias do Sul, Rio Grande do Sul. Um grande abraço aí pro pessoal do Rio Grande do Sul. Tem outros inscritos, né, também de lá que mandam sempre um alô aí, estão sempre comentando no canal aí. Um grande abraço para essa galera aí. Esse local aqui, pessoal, é Paziano de Pordenone, sofreu muito. Ó, se vocês verem aquela casa ali com tá vendo, uma lona azul do lado esquerdo aqui, ó. Essa área aqui foi uma área que quando teve a chuva de granizo aqui na Itália, que eu postei um vídeo no canal aí de um granizo que estava na palma da mão de uma menina, né, praticamente do tamanho de uma manga-espada. Essa região aqui foi a região que caiu os granizos maiores, né? Se eu não me engano, a pedra de granizo maior registrada aqui na Itália caiu nesse local aqui, né? E ainda até o momento, até agora eles ainda estão fazendo a recuperação dos telhados, né, aqui dessa região, porque foi muita casa. E aí o pessoal acionou às vezes a seguração, né? E aí a própria seguração ainda está fazendo ainda os ajustes aí para poder fazer a reparação, né, desses telhados aí. Então tem muita casa aqui que tá com esse improviso aí, né? Com a lona em cima, os telhados ainda meio quebrado, né? Tá vendo aqui, ó, do lado esquerdo aqui tem uma casa, vocês vão ver um telhado branco, né? Ali em cima é uma lona que tá em cima ali. É uma lona que tá em cima. Então quebrou o painel solar, né? Teve casa que quebrou o painel solar, né? Eu tenho um colega, um conhecido aqui italiano, que na casa deles tem, acho que se eu não me engano, 12 painéis solares. E ele falou bem assim que, graças a Deus, né, quebrou um só. Lá na frente, ó, na nossa esquerda aqui, se vocês, não sei, talvez vocês conseguem dar um zoom, vocês vão ver que tem várias casas ali também que estão no mesmo jeito. Porque essa região aqui de Paziano foi a região mais afetada pela chuva de granizo. Tá vendo aqui, ó, na frente ali vocês vão ver uma casa com uma parte branca em cima, que é uma lona, né? Então são muitas casas que tem nesse local aqui, desse jeito. E é isso aí, pessoal. Vou encerrar o vídeo por aqui. Queria deixar meu grande abraço para vocês aí. Espero que a explicação tenha sido clara aí, que eu tenha conseguido fazer aí entender, né, com tranquilidade o porquê, né, que eu não falo o dia, né? O dia e às vezes até mesmo, né? Um mês eu posso até dizer às vezes, né? Mas o dia que eu estou fazendo o vídeo, eu espero que eu tenha sido claro, né, na explicação aí. Beleza? Então um grande abraço. A gente se vê por aí. Fui!